gente boa. O altar ficou com mais encanto. Para se colocar a coroa do Divino Espírito Santo, a Santa Casa é linda. Por ser santa tem encanto, mas fica mais santa ainda quando tem o Espírito Santo. A partir de um livrinho na perfeição, onde há a uva do vinho e vocês sabem porque é. Porque são eles que alimentam as almas de quem tem fé. A água é fonte de vida para todas as várias raças, e a coroa de prata batida já que canto a coroa, fico com o peito em brasa, que ela curou cada pessoa que vive na Santa Casa. A tradição nós ouvimos pela boca da nossa gente, que com o cetro nós sentimos coração a bater diferente. Vou dar um beijo com gosto no cetro que tenho na mão, que é como beijar o rosto
das pessoas que aqui estão.